cores mais lindas do que o verde menta e o lilás. Ai, eu fiz essa vitrine são justamente por isso. Falar, é. Né? Lavanda é uma das minhas cores preferidas desde criança. E eu acho que com o verde, assim, os tons pastéis, e até se fosse um verde esmeralda, né? Um verde bandeira, sim, fica super elegante. E aí, por isso que nós separamos. Então, gente, a Antonieta arrasa nos vestidos, está arrasando também no casual. Eu estou de casual. Eu também. A Cami está de casual. E roupas assim, ó, super usáveis e de boa qualidade, de excelente qualidade. E o preço de vocês, eu não sei qual é o milagre. Porque é preço quase de outlet, né, Cami? É, a gente busca, gente, marcas com esse qualidade aqui, e preço bacana. Esse macacão aqui, ó, com essa fenda, ele custa 169. Essa saia aqui, ela é PU, né, não é couro mesmo. Essa é igual a da abertura do programa. Isso, só que a minha é caramelo. Linda. 169. Imagina. Também, então assim, preço incrível. Que é pra gente usar, comprar mais. Exatamente. A gente não precisa correr pras lojas de departamento pra conseguir preço. Aqui na Antonieta tem preço e tem roupas lindas. Nós vamos voltar pra festa. Hoje a gente vai falar da festa. Separei 3 modelos lisos. Tá. Porque não adianta, né, Carmen? Veio pra ficar o minimalista. É incrível. É incrível como veio, assim, tanto. Muito mais, claro, pra madrinhas, pra casamento, mas as formandas também, né? Sim. E agora é uma época que tá se aproximando os bailes de formatura, os bailes de debut. E aí a gente separou então essas peças pra esse mostrar pra vocês. Tá maravilhoso. Sabe que, sim, eu até tava pensando que ele ia ficar muito lindo com aquele cinto largo verde que vocês têm. Lindo. Vamos puxar ele na gaveta? Vou pegar ele pra aqui. Mostrar pra vocês a versatilidade das peças e o quanto a gente pode usar, não é, cara? Exatamente. Olha aqui, e gente. E assim, né, gurias, esse modelo aqui específico, ele é da nossa confecção. Então é aquele esqueminha que vocês já sabem, preço, né? Super bom, dá, né, pra fazer em outras cores. Na cor que quiser. Em, ó, dá qualquer pra usar tamanho. Como faixa. Dá pra usar com cinto também. Vocês têm um cinto com fivela também, sim, né? Sim, cinto com fivela, cinto bordado, pra quem gosta do brilhinho. Maravilhoso. A e olha é a sandália, bastante. Gente. A sandália também é Antonieta. Que é um luxo, né? É, e vai. E ela vai bem com essas 3 produções, não é, Cami? Sim, fica lindo, né? Eu adoro um tom sobretom aqui, né? Eu também. E com o verde, contraste maravilhoso. Tom, né? Então, aqui, gente, a gente encontra desde o sapato até o brinco, a clutch, tudo. Sim, que é pra montar o look e já se vê pronta, só vai faltar a make e o penteado. É verdade. Esse aqui, preciso falar, tá? Ele é $599. Sério, Cami? Ele é um crepe com bastante elastano, assim, encorpado. Só que, como vocês estão vendo, ele não dá volume, né? Porque ele tem um caimento bem legal. E apesar das pregas aqui, o drapeadinho, né? Tu vê que ele é todo alinhado, não fica uma coisa volumosa. E o preço é incrível, isso mostra, né? Não é, Cami, que a gente pode estar super bem vestida pra uma festa e é quase um preço de um aluguel. Exatamente. E depois, usou na festa, cortou e deixou. Corta, dá pra fazer um cintinho bordado, bordar as alças, uma aplicação de renda. Isso a gente tem como customizar a peça. Sim, porque as meninas têm, além da pronta entrega, das peças prontas, elas têm ateliê próprio. Então depois tu traz aqui e a gente renova toda a peça. E essa coisa mais linda aqui? Ombro a ombro também, né? A paixão nacional. É. Todo mundo gosta, né? Desde as meninas até as mães dos noivos, é as mais senhoras, porque ele é um truque ótimo pra disfarçar o bracinho. Não, aqui. É lindo. E fica super jovem. E olha o caimento, né, dele, sim, a fenda esse que ele esse tem. Também é um vestido de crepe, mesma base de preço, $759 esse. Tem transparência, tem as alcinhas, dá pra tirar as alcinhas, dá pra tentar. E essa é uma época onde as formandas, as mães das meninas que começam agora as festas de debut, todas essas festas do ano, elas correm atrás de um vestido bacana, não é? Sim. E aqui na Antonieta, ó, gente, se vocês não acharem aqui, não acham em lugar nenhum, porque aqui tem pra todas as idades, desde o vestido da daminha, pra todos os tamanhos e todos os estilos, não é, Cami? Sim, a gente trabalha com a maior variedade possível pra atender a todas as mulheres. Por isso que a gente ama a Antonieta e não abre mão dela. A Antonieta fica aqui na Barão do Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, com estacionamento na frente e abre de segunda a sábado.